Mais um dia de batalha, seguindo com minha missão de ser melhor do que fui ontem, conseguindo evolução. Um dia após o outro, buscando progresso, enfrentando o mundo inteiro, suportando o processo. Sei que a vida não é perfeita e reclamar não vai mudar. Mesmo quando o peito aperta, sei que eu não posso parar, porque todo dia eu lembro de que eu não luto sozinho. E mesmo na escuridão, a fé ilumina o meu caminho. Encaro qualquer coisa que apareça pela estrada, mesmo com a ansiedade atormentando a madrugada. Desistir não é opção, sei que a dor é construção. Cada dia difícil me ensina uma lição. Então esfrio a minha mente e acalmo o coração, porque dia após dia consigo a superação.